Itália, janeiro de 1985. Dois jovens de muito pouca idade, convictos de serem soropositivos, se mataram. O que aconteceu? O dado mais alarmante é que eles não tinham nada. Foi o medo que os levou a essa. O pai da garota, desesperado, culpa a imprensa. A ignorância, a desinformação, o terror da AIDS, um terror que se espalha como uma onda de maldição bíblica do Apocalipse, fazendo com que o medo se transforme numa doença mortal. Olhe, depois mande desinfetar o que eu usar. Desculpe, o que disse? Eu sou soro positivo. Como? Eu disse que sou soro positivo. Não tem perigo nenhum, mas é melhor tomar algumas precauções. Eu sinto muito, meu senhor, mas eu peço que se retire. Não entendo nada. Eu fui sensato, poderia perfeitamente não dizer. Eu sinto muito, senhor, mas eu peço que saia. Eu achava que, num lugar como este... Olha, eu sou um portador sadio da AIDS. Não tenho sintomas da doença. Me acompanhe, por favor. Eu já lhe disse que não sou contagioso. Eu sou médica. Esse sangue está envenenado. Que ninguém se aproxime. Que situação embaraçosa.